Olá pessoal, que vem tranquilo. Microfone, meu pai. Vem tranquilo. Quer dizer, olá pessoal que segue meu canal. Bem-vindo a mais um Top Curiosidades de League of Legends. E hoje veremos os heróis que se tornaram vilões. Muitos personagens de League of Legends eram heróis e acabaram se tornando grandes vilões da história. A famosa frase de Star Wars: "Você se tornou aquilo que jurou destruir." Cabe muito bem para Silas. Silas, um pobre mago de nascença e filho de uma família pobre de Demacia. Por conta de ser um mago com poderes bem peculiares, com a capacidade de rastrear outros magos, ele serviu a Demacia para que os mesmos fossem presos. Porque, como sabemos, a magia em Demacia é proibida e qualquer um que a tenha tem o repúdio de todos os cidadãos da nação demaciana. Silas cansou de seguir essas ordens após rastrear uma menina mágica a qual os demacianos queriam executar. Após alguns assassinatos que ele cometeu por conta disso, ele acabou sendo preso por muitos anos. Na prisão, o seu senso de justiça para os magos tomou conta de sua cabeça. Após ele enrolar Lux para fugir da prisão depois de muitos anos... Seu segredo está seguro comigo, Luxana. Não se esqueça disso que eu fiz por você. Ele promete derrubar Demacia e até mesmo outras nações. Porcos noxianos, porcos demacianos, não importa. Todos acabam no abatedouro. E a sua visão de verdade e bondade fica exclusivamente para os magos ou quem é totalmente contra tudo. Ah, Karen, o primeiro a morrer pela classe dominante. Olá, Estema Guarda. Lembra de mim? A vilania nunca se olha no espelho. Não é, Garen? Apesar de parecer correto o que ele está falando, ele está se tornando tão totalitário quanto os demacianos, querendo atacar noxianos, por exemplo, que são a favor da magia. Querendo trazer tudo e todos que são magos para o seu lado, e todos os outros que não são, são os vilões da história, são os privilegiados da história. Olha, se não é Fiora, a personificação dos privilégios. Quanto vai valer o nome Laurent no meio das cinzas? E qualquer mago que seja contra essas indicações de Silas cai na lista negra dele. Chegou a tua hora, Jarro Pluma-Luz! Ou seja, ele se tornou tão vilão contra aqueles que ele jura destruir. Ele não só quer acabar com as desigualdades que os magos têm, mas quer acabar com todos que discordam dele. E para você que ainda está concordando com Silas que ele deve estar certo, temos heróis como Ashe, que querem personificar, juntar todas as tribos em Feriord, mesmo com suas diferenças. Ela quer que cada um seja cada um, em cada canto que os pertence. Silas só usa palavras bonitas, mas suas intenções são totalmente erradas. Mas por serem palavras bonitas, atraem aqueles que estão mais fracos e tristes. Esses são os mais fáceis de convencer. Outro personagem que era herói e acabou se tornando vilão era Renekton. A fúria consumiu tudo que havia de bom em você, meu irmão. Junto com Nasus, Renekton era um dos guerreiros mais fortes e honrados do Império de Shurima. Ele realmente era um verdadeiro herói, conhecido por salvar os outros e ser digno de confiança. E foi esse heroísmo de Renekton que salvou Shurima das garras do mago traidor, que traiu o Império e também traiu o Azir, o tirano Zerat. Com a ajuda de Nasus, Renekton iria prender Zerat, porém Renekton teve que se sacrificar junto com Zerat para que Nasus selasse a tumba. Renekton se perdeu há muito tempo. Quando você olha muito tempo para um abismo, o abismo olha para você. Renekton ficou tanto tempo com Zerat que ficou louco e se tornou o Renekton que conhecemos. Depois da grande guerra da Arkin, que colocou o mundo em ruínas, muitos séculos atrás, a única luz que parecia brilhar em Valoran vinha dos céus. Os poucos sobreviventes espalhados se voltaram para os céus, e seu estudo renovado da magia celestial antiga chamou a atenção de Veigar. Veigar via a si mesmo como um mestre das artes místicas. O Yordle só queria se juntar a uma ordem de magos nos territórios de Nox, esperando aprender mais sobre a sua arte. Eles não pensaram em questionar este novato tão interessado e o ensinaram a retirar a esperança dos padrões criados pelo movimento das estrelas. Esse era Veigar,
um grande mago, queria ajudar as nações a aprender sobre a magia depois da Grande Guerra Dark. Um grande Ordo que faria a magia avançar e se propagar de igual para todos. Talvez os magos não seriam vistos de forma diferente por conta dele. Mas enquanto muitos se esforçavam para reconstruir o mundo, outros buscavam conquistá-lo. O brutal mestre da guerra Mordekaiser e seus exércitos varreram as terras, destruindo e escravizando qualquer um que ousasse se opor às suas ordens. E os magos da ordem, sem experiência na guerra, eram de pouco valor ao tirano. Mordekaiser, quando colocou seus olhos em Veigar, viu a sua grande capacidade. Ele simplesmente matou toda a horda de magos de Veigar e o capturou. Veigar, que talvez tornaria-se um grande herói, foi forçado a usar sua magia para propósitos mais sombrios. Ele acabou trabalhando para Mordekaiser. Ele acabou sendo um escravo, infelizmente. Veigar infelizmente não conseguiu escapar das garras de Mordekaiser. Com a ajuda do poder de Mordekaiser, Veigar se tornou praticamente imortal para que ele continuasse a servir Mordekaiser. Para vocês terem ideia, Veigar nunca soube dizer ao certo se isso durou décadas ou séculos. E como o tempo passava, as memórias do passado de Veigar começaram a sumir. Eu não digo que Veigar se tornou exatamente um vilão. Eu digo que ele se tornou um louco, que não consegue diferenciar seus atos maliciosos ou prestativos. Mas ele tem uma certeza: ninguém pode subestimá-lo. Victor sempre foi um personagem que pensou na sociedade e queria ajudá-la. Todas suas invenções eram criadas para ajudar de alguma forma. Das suas diversas criações está Blitzcrank. Blitz tinha funções como limpar acidentes químicos, trabalho que era impossível para humanos, e reconstrução de estruturas. O dever de Blitz era servir a população de Zaun. Até que um dia a criação de Victor tomou um rumo diferente de sua programação. Ele começou a assimilar o altruísmo que havia em Victor e começou a comandar outros robôs para que se autossacrificassem pela população. Tanto como essa e outras criações de Victor nunca foram reconhecidas, fazendo Victor entrar em uma grande depressão profunda. Ele percebeu que os seus sentimentos o atrapalhavam em seu propósito. Então ele tomou a terrível decisão de retirar todas as partes de seu corpo que pudessem trazer algum tipo de sentimento humano. Assim ele pôde continuar a criar suas invenções para a humanidade sem que nada o atrapalhasse. Infelizmente, isso fez Victor acreditar que todas as pessoas deveriam seguir a sua moral, que todos deveriam ajudar uns aos outros por vontade própria ou não. Ele jurou criar a sociedade perfeita e batizou o seu ato como a gloriosa evolução. Agarre seu progresso! Renuncie à carne! Antigamente, muito antes das areias do deserto engolirem o Império, um poderoso campeão de Shurima foi posto diante do disco solar para se tornar a manifestação de um ideal celestial hoje esquecido. Transformado em um dos ascendentes, suas asas refletiam a luz dourada do amanhecer e sua armadura brilhava como uma constelação de esperança além do grande véu. Aatrox era o seu nome. Ele estava na vanguarda de todo o conflito nobre. Sua conduta era tão justa e verdadeira que os outros deuses guerreiros sempre se colocavam ao seu lado e 10 mil mortais de Shurima marcharam sob o seu comando. Aatrox, um dos heróis de Shurima, que lutou contra o vazio na invasão de Ikatia. Infelizmente, na Grande Guerra, Aatrox acabou sendo preso, não só ele, como vários outros ascendentes de Shurima. Aatrox ficou preso exclusivamente em uma espada. Outros como ele se tornaram Darkins, em busca de quebrar sua maldição. Para que ele tenha o seu descanso eterno, ele pretende destruir Runeterra, no fim, até se unindo com os observadores e o vazio para alcançar o seu objetivo. Um bravo herói que se tornou vilão.
E esses foram os heróis que se tornaram vilões em League of Legends. Espero que você tenha gostado. Se inscreva no meu canal se você não é inscrito. Veja outros vídeos como esse na descrição de Top Curiosidades ou outros vídeos como lores ou teorias nas suas listas respectivas. É isso aí. De todos os dias, às 11 horas da manhã. Tchau, galera.